Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Boas noites. Ora, viva. Mais uma vez em modo Oceano Pacífico, não é verdade? Oceano Pacífico. Depois de um fim de semana muito, muito simpático. Sim. Muito simpático. E eu gostava de começar por dar um baroni à Sport TV. Então? Porque, opá, eu percebo que haja necessidade de manter os ratings em alta e manter as coisas sempre vivas e dinâmicas. Mas, quer dizer, roubarem ao Silva a possibilidade de ver o nome dele associado a um hat-trick é triste. Porque, aparentemente, o Wendell agora é o Wendell Costa. Ah! Epá, eu não quero ouvir nestas teorias de conspiração, mas... Não ouvi. Estás a ver? Pronto, não, mas depois sou eu que invento. És um rapaz atingido e almejado, e quer dizer, pronto, mereces todos os bunkers que tens aí montados. É verdade. Não tenho nada a dizer, a acrescentar. Acho que ficou evidente a toda a gente. Inclusive, é para mim que nem tinha reparado. Eu vi só a primeira mas parte. Mas estás indignadíssimo. Eu estou, claro, imagino. Estou muito indignado. Deve estar doente. Aliás, vou deixar no fim desta jornada, vou deixar o NID, para onde as pessoas podem transferir dinheiro para apoiar a casa. Exato, vamos fazer um GoFundMe para o Silva ter o seu hat-trick de volta. Vai já ser, isso certo. Verdade. Mas eu só vi a primeira parte. E depois saí e pensei, mesmo ao fim da primeira parte, a pensar, bem, isto é jogo para... Isto, a bola entrar é jogo para 5-0. Porque não só estávamos a jogar bem, não, mas é verdade, não só estávamos a jogar bem com o Molan, que é uma equipa fraquinha, com pouca potência para jogar a este nível. E o nível da segunda liga já é aceitável, já é bastante aceitável. E o Lanque pareceu-me claramente abaixo. Não para tirar mérito aos nossos miúdos, mas de facto aquilo foi um jogo bastante fácil. Foi. Eu só vi a segunda parte, mas sim. E na primeira parte podias ter marcado mais dois ou três. O Marcos falhou uma bola a Paulinho César, ainda por cima. E depois na segunda parte foi contra o poste, que é para. É pois o Karma. O Karma foi o que mandou um pontapé. Por que já estão a falar mal do rapaz, meu? Contra o Samu. Estamos a falar da segunda parte do jogo da B e já está o Vassal a desancar no Karma. Karma. Pá, esse gajo é uma certa idade, a gente já sabe. Aliás, o David, depois do jogo que fez contra o Antuérpia, não é? Transformou-se naquela parvoíce do pontapé, que também não foi um bocado culpa dele, mas o Sanches também lhe meteu a bola ali para o meio, mas enfim. Claro, mas ainda assim, é culpa dele, claramente é culpa dele. Portanto, ele foi um Carmo Chameleon. Pronto, já temos música para o final. Não foi nada de propósito, para poder usar a música. Nós estamos a começar a esta hora porque ele esteve ali a escrever. E eu vi na cabeça, Carmo Chameleon. E tu pensaste, boy, George, não podes fazer esse tipo de piadas. Pronto, olha, vou-me embora. Vocês sabem, a gente vai partilhar aqui uma coisa que não é segredo nenhum. O Soberto foi daqueles felizes contemplados com um bilhete para o Gervais. E, portanto, agora veio lá pensar que também tem piada. Não tens, amigo. Não, comparado com ele, não tem. Não, mas este nível de piada é mesmo... É dele, sim. Mas vamos lá focar nisto. Vamos lá mudar de assunto. O jogo da B foi interessante, pelo menos a primeira parte foi relativamente bem jogada. É só a segunda, mas sim, gostei. Sem
sem jogo pastoso, jogo prático, boa troca de bola, boa rotação de jogadores, um ataque muito móvel e muito interessante, a cena do Wendel trocar muitas vezes com o Marcos. Achei isso, pelo menos vi isso depois agora no resumo, os dois a cambiarem, que é uma coisa que já vimos, inclusive ao vivo, andarem ali a trocar, e aquele ataque bastante móvel. Não consegui tirar a pinta ao Rodrigo, como é que ele está. Tu Bom, tens dito, Silva, que ele está. O Rodrigo Fernandes está sim, melhor, já mas foi jogo. neste jogo não consegui, não deu para tirar, não deu Eu para. gostei de ver o Guilherme, achei Até que ele pela é bom. posição, não é? Sim. Até pela posição, mas o meio-campo carburou e isso também passa por ele. Sim, gostei do Gui. Gostei do Guilherme, sim. O É, pessoal estava a bom dizer que jogador. é jeitozinho para a Primeira Liga. Não digo para o Uhum. Porto, para o primeiro Sim, plantel, sim. mas para a Primeira Liga. Aliás, o passo Iria. para o segundo do Wendel é muito bom. Jeitoso. Sim. Sim, Cruzamento merecia ter marcado. direitinho. E o golo foi Mas. tipo Jackson. Saltinho, pezinho, foi muito fixe. Muito bem. Até bem. E o Wendel, lá Eu está, o sei que Wendel. tinha espaço, não é? Vá. Mas o Tinha Wendel é espaço. jogador de primeira liga, porra, não é. Aliás, a equipa começou é quase toda de primeira liga. É, em diferentes níveis, com certeza, mas Alguns quase já com toda de experiência de primeira primeira liga, liga, não é? alguns já com experiência de primeira liga mesmo, concretamente. Sim, mas são quase todos. Aqueles 11, sim, aqueles 11, incluindo o José Pedro, Que já está são na jogadores mesa. que podem, são jogadores, só que Nada a ver. tinha que estar, não é? São jogadores que podiam, claramente, estar na primeira liga. Mas isso também é uma das coisas deste jogo, que é, apesar de tudo, eu vou olhar ser coerente consigo próprio. Não, uma vez que está toda a gente de volta, joga o Vasco, vai lá, tem lá estado, até bem que já foi. Mas E se o volta ao Bernardo Bernardo, e pode, voltou ao Bernardo. então joga o Bernardo. Podemos jogar com toda a gente, joga toda a gente, e portanto, uma hora entre o quarto da hora do fim, né? Estreámos dois miúdos, o Gonçalo Sousa e o Anhá Candé, Entrou em A? em Porque é por vez Anhá, do Wendel? Por vez do Wendel? sim, Anhá. E eu, Gonçalo, não conheço assim tão bem, Não, o Anhá tinha visto contra o e o António. Anhá É, pá, também, é um não canastrão, por acaso. conheço, É um canastrão. assim. Mas acho que é a Para a estreia idade que tem. que devemos assinalar é a mesma dele, é do Candé, porque acho que há ali muito potencial naquele miúdo. Espero que não o percamos para o Paris Saint-Germain no fim desta época, coisa que valha como aconteceu com o outro Candé também, acho eu, o lateral esquerdo, que perdemos, mas acho que aquele miúdo também pode ir longe. E uma hora que já conhecemos, não é? Aliás, ele joga um quarto de hora e tem uma bola que se entra, era um gol do levantado. Os 10 gajos que estavam em Paços de Ferreira a ver o jogo, que era uma trivela à Quaresma, foi espetacular. Isso foi muito triste ouvir muito eco no estádio, mas eu percebo. O Lanque não tem estádio para jogar, não é? O estádio não está homologado, não está. Tem, eles Não já está. jogaram, pois, para a Liga não, mas já jogaram a taça Para a taça, em né? casa e eliminaram o Farense. Pode fazer alguma diferença também isso, não é? O facto de estar a jogar fora. Pode fazer muito, mas sobretudo uma equipa Acho. daquele nível. Yeah. E tu estavas a dizer, com razão, que eles não estão naquele nível, mas basicamente aquele plantel foi o plantel que subiu, surpreendentemente, sem ninguém contar, Contra o Blanco. Contra a Bessade, peço desculpa, contra a Bessade. Contra a Bessade. subiu da Liga 3, não é? E é o mesmo plantel. E, portanto, aí eles devem-lhes mesmo fazer a diferença poderem jogar em casa, conhecer os buracos ou não. Certo. E pronto, mas aqui não podem. E levaram 5 tranquilamente e vão levar mais umas vezes. Estão cá abaixo. E estão em último, Nada a fazer. não é? Estão em último com um Tenho um ponto. ponto. Vamos ver como é que isto continua. Pronto, mas a Viena também não, acho que não temos muito mais para dizer. Foi um resultado, pá, tranquilo, 5-0 num jogo, pelo E um menos a bom primeira parte. jogo, Eu e não, temos só vi a feito. primeira parte. E é assinalável que já estamos com uns quantos jogos, 8 ou 9, Nove. 9. Nove jogos. E independentemente de
estar mais de acordo ou menos de acordo com algumas opções, e como disse já, é coerente consigo, e portanto, nada, é uma prerrogativa que ele tem e é justo, é legítimo, mas independentemente dessas opções, ainda não houve nestes 9 jogos, creio eu, uma vez, Oito. independentemente dos resultados e de termos jogado melhor ou pior em alguns, que eu pensasse, aí é pronto. O Folha deu-lhe. O Folha está a fazer uma folhice. Não, ele tem jogado com a malta nos sítios deles, para começar, o que já é muito. O que já é um grande upgrade. E isso, nota-se. Tem Mas, se me feito bons permites, jogos, tem num sido ano agradável. em que nós aventámos no início a dificuldade que ia ser manter um plantel estável, ou pelo menos manter um plantel competitivo, tendo em conta o que sairia. Acabaram por não sair assim tantos. Pois, E a questão é. mantivemos ali algum lastro de pessoas que vão internamente ficar numa B ou passar para outros Mantiveste o clubes do lastro nível, não é? todo. Pois. Mantiveste o lastro todo, na verdade, porque essa discussão que passava por, ok, então, e o Subidas. Costa? O Costa. O Costa vai poder fazer a sua carreira e o Marcos também vão poder rodar, subir de nível, ir para outros clubes. E o Não. João Vão Mendes ficar, ficaram todos, e o portanto, João Mendes Zé. fica, o Zé Pedro, o Romano Correia, o Rodrigo, ok, tinha que fazer aquilo, o Vasco não se vai fixar na A, já percebemos, o Bernardo Muito menos o também Bernardo. não, o Não, Bernardo também mais não vai. o Marcos não vai ter hipótese na IA, porque não tem, porque tem muita gente à frente dele, portanto não vai ter Sim, hipótese de ser não chamado tem, sequer. mas portanto, essa questão eles não saíram, na verdade, ele Certo. ficou Sim, com a é equipa verdade. toda, ficou com os jogadores importantes todos, e Sim. portanto não teve esse problema. Tem, no entanto, o mérito, pelo menos até aqui, embora eu acho que vai ficar claro ao longo da época que serão opções, eventualmente, mas Sim, isso em mas já si também tiveram não bastantes é errado. minutos. Já tiveram bastantes Já há minutos como muita gente titular que teve também. muito mais minutos O do que eu estava à Meireles, o espera. Mora, O mesmo o Rui Mora, o Monteiro. Meireles. Portanto, pá. Não E está mal. Podemos ser corretos. o Sumano já jogou também, a titular, jogou 2 jogos, Já. portanto. Há Vamos muita ver. gente a aparecer. Portanto, Vamos indo e vamos vamos ver. Isso é vendo. bom, quer dizer que na próxima época eles vão estar mais preparados e já não vamos ter esse problema. Sim, mas concordo contigo. Folha está a ser honesto com ele e com as ideias dele e está a colocar em campo aquela equipa que ele acha que é a equipa do, não digo do pontinho, mas a equipa da segurança, que lhe dá mais Não, e segurança a a equipa, jogar e que lhe dá mais outras claro coisas. que sim. E é verdade que é. É Sim, verdade que é. Não há dúvida nenhuma que e é. é legítimo tendo em conta a escolha de treinador que fizeste e a escolha de projeto ou não projeto que tens. E o que é mais importante é que está a fazê-lo de uma maneira agradável. Ok, estamos a jogar bem, é giro. Vamos ver aqui, no que é que está daqui para a frente. Bem, passando para Passando. passando para Vizela, Passando para a Giza. está a falar Diz, diz. pouco. Que tal como é que viste o jogo de Vizela? Diz-me lá. Eu vi mais a segunda parte que a primeira, Oh, coitadinho. por razões de coisa, e lamento, porque eu só vi a parte que. Mas Viste um soninho assim do mais, pouco pois que vi não. da primeira parte, gostei bastante. E feito Evanilson, continuo a dizer. Eu acho que o Evanilson tem uma estrelinha com ele. Achei que Não é uma o. estrelinha, o homem é mesmo bom. Pronto, Não, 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 concordas não, comigo não por é causa disso dos que eu estou. 80 Eu milhões, não mas ele é estou bom mesmo. a falar do próprio. Estou a dizer que sempre que o próprio joga, a equipa marca e parece que há uma fluidez de golos diferente. É, pode ser Este só ano, olha que impressão ano minha, passado, não é? olha que ano passado ali houve ali uma altura em que o Evanilson mais valia não estar em campo, porque estava em campo e aquilo de estar e não estar era a mesma coisa. Também as coisas estão a correr bem. Ele está com vontade, mas as coisas estão a Tá, correr sim. bem. Ainda bem. Está bem fisicamente? Talvez. Pronto. Quer dizer, ele está sempre bem até não estar. Eu sei que é um lugar comum, Entramos, mas. dominamos, trocamos bem a bola. O pouco que eu vi na primeira parte, só vocês vão poder complementar melhor do que eu. Mas eu achei achei que foi um contínuo da segunda parte contra o Antuérpia. E acho que aproveitamos um bocado a embalagem da força anímica.
E depois na segunda parte, acho que a equipa tentou controlar, ponto de interrogação, não é? Eu tenho algumas dúvidas que assim fosse, mas foi-se perdendo aos bocados. E acho que não fizemos a segunda parte que devíamos ter feito, porque acho que deitámos-nos a dormir, penso eu. Vou ser benevolente e vou achar isso. Mas acho Pá, que sim. podíamos ter feito 3-0 algumas vezes e tranquilizado melhor o jogo. Acho que continuamos a falhar muitas ocasiões. Pá, quando tu vais de contra-ataque e não sabes colocar estás em clara superioridade numérica, não sabes colocar a bola no alguém livre, é um problema, não é? Quer dizer, há certas coisas que são de palmatória que não fazem sentido uma equipa como o Bom Porto ter, no meu entender. E isso é uma coisa que tem que ser trabalhada, não é? Acho eu. Mas acho que é um passo no bom caminho e já tinha saudades de um jogo com um resultado tranquilo, honestamente. É uma coisa de raro valor no Porto deste ano e do final do ano passado, não é? Portanto, para mim, um incremento. E tu, Berto? Concordo num certo ponto. Nós temos alguma sorte na segunda parte, porque se aquela bola do sábado tivesse entrado, bem, né? Aquilo tinha abanado um bocadinho. Mas ainda assim, acho que o jogo foi decente. A primeira parte foi bastante decente. E eu acho que a culpa disto tudo é da minha mulher, porque eu vi a primeira parte do Antuérpio à beira dela e depois disse: vou sair daqui. E desde aí não vi nem mais um minuto do Porto com ela ao lado. Portanto, eu agradeço que afastem de mim sempre que o Porto vier a jogar, porque desde aí o Porto não sofreu um golo e marcou seis. Pai, Portanto, afasta de mim esse mouro, pai. a primeira parte foi decente, como tinha sido a segunda parte do Antuérpia, que não foi decente, foi bastante bom. A segunda parte do Antuérpia não chegámos a falar, mas eu acho que foi bastante acima da, astronomicamente acima Alguns da de nós média falaram, que outros é que tínhamos não feito. tiveram a falar. Pá, peço desculpa mais uma vez pela minha ausência e pela minha incapacidade de publicação a posteriori. Mas acho que foi uma primeira parte normal, daquelas primeiras partes que eu estou sempre à espera que a equipa faça. Pressão alta, jogadores mexidos certos, o Chico muito bem, e devo dizer que eu estava cético, porque estou sempre cético em relação ao Chico. A titular na primeira equipa, e o Silva vai-me já insultar, mas sim, na primeira equipa, como titular, é raríssimo, foi raríssimo vê-lo, e foi sempre underwhelming. E compreendo plenamente que, pá, que se, quando não é obrigado a entrar aos 87 minutos para sacar um penalti contra 11 gajos que estão fechados na área, é evidente que a coisa vai, ou tem potencial para ser muito melhor. Mas ele pareceu-me bem, pareceu-me o Chico que eu já via jogar na seleção, por exemplo, muitas vezes, Eu vou fazer já uma ou na declaração de B. interesses e dizer que a minha única objeção com o Chico era os valores de retorno e as condições, supostamente os 10 milhões de cláusula e aquela coisa toda. Porque eu Sim, acho que o Chico é uma mais-valia completa, está bem, evidentemente. mas agora não estamos E a falar disso. era o antes de sair e é quando regressou. Acho que é a mesma Certo, coisa. mas não podemos falar, eu acho que não devemos agora estar a lançar isso, porque só estamos a falar dos 20 milhões do Sim, mas eu Carmo estou a e dos dizer negócios que e já tinha falado do Chico antes dele chegar e era sobre essa questão, mais nada. Não tem a ver com a qualidade do jogador, que essa não se põe. E todos conhecemos o rapaz, e acho que ajuda bastante que ele esteja a jogar com confiança. Custa-me bastante, e vai acontecer, porque temos o Anderson a voltar, não tarda muito, e o Anderson a voltar vai voltar outra vez àquele esquema, e eu temo que o Sérgio regresse a isso, porque vai-lhe tocar no ossinho certo, na costelinha certa, que vai pôr outra vez a meter aquele jogo mais assimétrico. Ainda assim achei interessante ver o Pepe a jogar naquela posição. Continuo a dizer que o Pepe está em super sub-rendimento para o que pode fazer, mas ainda assim houve ali um lampejozinho de alguma melhoria. Continua a decidir mal e continua a tomar quase sempre as piores decisões. Mas tens os jogadores a fazer aquilo que, como o Silva estava a dizer, até parece que gostam. E até parece que se divertem um bocado mais a jogar, quando tens de estar a meio de descair com o Evanilson lá na frente e entenderem-se como se entenderam para o lance do penalti, por exemplo, que é, pá, textbook perfeição de combinação entre dois jogadores que se entendem.
e uma equipa estável. O Eustáquio muito bem na primeira parte, principalmente para limpar, como vos disse, algumas das asneiras que o Varela foi fazendo, que acontece e vai acontecer mais vezes, muito provavelmente, porque são jogadores que se têm de adaptar um bocadinho, a realidades um bocadinho diferentes. Especialmente para o Varela jogar um bocadinho mais, pode ter de subir um bocadinho do ritmo de recepção e passe. Eu tenho a ideia que ele demora um bocadinho tempo demais, aquele extrazinho que ele recebe a bola e fica à espera ou a pensar o que é que vai fazer, e aqui não tem tanto tempo, provavelmente. Mas gostei sinceramente da primeira parte, fiquei satisfeito. Silva. Claro, agora assim como eu não, nós fizemos uma boa segunda parte, sobretudo eficaz contra o Antuérpia, mas eu não achei que tivesse tudo feito uma segunda parte espetacular. E também não acho que este jogo tenha sido, mesmo a primeira parte, que é bastante melhor do que vínhamos fazendo, claramente. É indiscutível, mas o jogo não foi um jogo tranquilo e descansado, já disseste, não é? Então, o disparate entre o Sanches e o Carmo se tem dado golo, abriu o jogo, há mais um ou outro lance, mesmo na primeira parte, há uma bola no poste, com um cabeceamento perigoso. Isto para te dizer, eu não sei como é que ficou o Sporting hoje, estava a Dois ganhar zero, 2-0. Pronto, boa eu vitória. vi Eu não até vi, aos 80. mas é uma boa vitória. E ganhar ao Leicester Vi neste até momento. ao 2-0, sem dúvida, mas mesmo esse jogo do Sporting, tem o 2-0, não haja tranquilo. Há um golo anulado por 27 centímetros, foi anulado, mas é um golo. O Boa Vista amassou na segunda parte, foi para cima, tentou, procurou. O Sporting sofreu. O Benfica empatou em casa, com o Casa Pia. Nós ganhamos num jogo que eu não considero que tenha sido tranquilo. Não, não foi, porque houve oportunidades do adversário, Eu e disse está muito tranquilo caro. no sentido de ser O mais Braga tranquilo do que o normal. O diz, Braga claro, empatou num o jogo Braga maluco. empata em Gil Vicente num jogo de doidos, num jogo que se o Braga tem ganho, era jogo para transformá-los em candidato, claro, porque é um jogo de grande boost anímico, porque é fantástico. Eles recuperam 2-0, viram para 3-2 com menos um, num campo em condições dificílimas, fora de casa. Era épico, de facto. Mas, e é giro que estejamos a pôr o Braga nestas contas, não é? É engraçado. Isso Desculpa, só Braga, já é Silva, mas significativo. o Braga é uma equipa de Champions, atualmente. E, aliás, Claramente, eu não sei até que mais ponto, mas. se diz, houve comentários ao jogo do Braga, e era o ambiente geral, incluindo do Braga, tenham isso em atenção, incluindo deles próprios. Pá, bolas, mal, empatámos, naquelas condições, né? E isso é de equipa grande, isso é de equipa grande. Mas não está barato para ninguém. Ainda bem, eu Não está gosto nada de ti. fácil, certo? Não está nada fácil, portanto, eu não sei, em alguma altura nós vamos dar 5 a alguém, isso é evidente, vamos fazer um grande jogo, isso vai acontecer, É o não está chave. fácil, não está, está equilibrado, o que é muito. O que é bom e também nos deve dar alguma perspectiva na análise. Os jogos apertados já não são porque nós jogamos, não são só porque nós jogamos menos bem, ok? Nós vamos jogar bem e o Sporting hoje jogou bem e não teve um jogo fácil. Não teve um jogo fácil. Não vai ser fácil para ninguém. Dito isto, e em relação ao Chico, como sabem, Oh, não tive. Silva, desculpa, deixa-me só uma coisinha atrás. Sim. Eu acho que uma boa parte dos nossos jogos até agora tem pecado. Nós temos pecado muito na finalização e os jogos teriam Sim. sido mais fáceis se nós tivéssemos marcado mais golos. No que não quer dizer que o ponto não tivesse caro na mesma. Mas nós Sim. contra o Arouca, mesmo contra o Arouca em casa, mas mesmo contra o Portimão, contra o Farense, vimos-nos à rasca por nossa culpa, por incapacidade de matar o jogo. Para lá das reviravoltas de Moreira, para as reviravoltas de Rio Ave, mas nós é que somos os nossos principais inimigos nestas coisas, e até agora, porque tu crias as oportunidades para não matar o jogo. Eu sei que as Mas outras equipas estão com um nível acima, se calhar, do que já tiveram, sim, não te estão a mas facilitar nada. pois não, Não mas te tu estão a ainda assim facilitar a tu ninguém.
tu já podias E ter, já durante muito podias tempo ter, ter dado um facilitava. 5, já podias ter ganho 5-0. Certo, mas durante muito tempo, como vários outros, mas durante muito tempo facilitaram mais do que até aqui. E Mas olha, acho que estás a perceber o ponto do talvez. Silva. Talvez. Eu acho que nós estamos a Estou a melhorar, a concordar. liga está a melhorar, ainda bem, e acho bem que as coisas sejam. Que a gente não entre para um jogo, não vamos ser hipócritas, todos nós os três já entramos, né? Com aquela ideia de, epá, estes aqui quantos é que a gente vai dar, né? É Ah, quando. sim. Quantas vezes cheguei ao dragão a pensar? Quer dizer, eu não, porque eu sou uma pessoa pessimista, como vocês sabem. Mas vamos ver, Mas e sim. com o correr do campeonato, isto provavelmente vai voltar um bocadinho ao sítio, porque há desgaste. Os plantéis não Eu são vi o grandes e jogo tal, essa coisa toda. do Rio Ave, quer dizer, claramente, ah, ok, eles andaram ali, o jogo acaba 3-4 para o Farense, e agora estava o Farense a ganhar, depois estava o Rio Ave a ganhar, e depois no fim vem o Farense, mas e tu notas que. Rio Ave está curto, não é? Está O Rio curto. Ave está muito Eles curto, precisavam claro. de uma outra opção, de resto eles São conseguem eles que fazer não um uso podem interessante, contratar, não é? não é, Silva? O Corrige-me se eu Sim, estiver sim, sim. enganado, Não sim. podem, pelo menos até janeiro não puderam. Mas sim, mas o Chico, desculpa, estavas a falar do Mas Chico. indo ao Chico, e como vocês sabem, eu não tive dúvida nenhuma e fiquei muito contente que tivesse regressado e confirmei, estava-vos a dizer, estava a dizer ao Alberto. Quando ele estava a manifestar aquela dúvida, ah, mas de início no Covid, é isso mesmo, né? É a diferença de não precisares resolver o jogo. Vamos entrar para jogar e não vais entrar agora para resolver isto. Pronto, o que o põe em modo anão furioso, que já é muito dele, mas nessas ocasiões é ainda mais em de discernimento. Ele jogou mais tranquilo. E acho que há uma coisa que nós vamos notar ao longo da época é que o Chico tem um ano mais em cima. E tem um ano de uma experiência que não foi brilhante para ele, não é? Mas que foi de outra realidade, que o Dá fez calma. amadurecer Dá seguramente. calma, dá Está calma, calmo sim. e ele é um jogador um pouco mais maduro, diria eu, e depois a qualidade está toda lá, como vimos ontem. Continua a ser um menino. O Vassal estava a falar do lance de contra-ataque, em que nós não podemos, e foi Chico, né? O Chico conduziu. E depois teve que decidir E em o qual PP destes também. gajos sozinhos, sim, em E o qual PP destes gajos também. sozinhos é que eu vou meter a bola e não, olha, meteu mal. Pronto, tudo bem, mas tem aquele Sim, remate não que é só isso, merecia golo. dá-te uma imprevisibilidade àquele ataque que tu Invisibilidade. nunca sabes muito bem o que é que ele vai fazer. Falas à Costa. Imprevisibilidade, isso bem que é. Falas à Costa, invisibilidade. Imprevisibilidade, agora. Sim. Sim, mas Quando ele pega na bola, tu não sabes ora bem. muito bem se ele vai à linha, se vai para o meio Agora, rematar. Muito bem. Costa aquilo. de resto, também concordo que o PP está em sub-rendimento e tem Eu vou que insistir na melhorar minha. rapidamente. Desculpa, Diz, Silvio. diz. Eu vou insistir na minha. Acho que o problema do PP pá, é que lhe dão demasiadas coisas para fazer e o homem Não, nunca não, joga, não nunca foi o joga caso. Neste no caso não foi. mesmo Foi simples. lado, Não foi o caso. Neste caso nunca foi, olha, joga no está mesmo aqui, lado. Ora este está é o teu aqui, ou está lugar, é ali, o ou lugar em que acolá. tu gostas de jogar para fazeres aquilo que tu dizes que sabes fazer, faz. Eu também acho, aí, Depois Vassal, ter mudado outras de tantas alguma vezes maneira, de. Ok, que está, mas foi. está. Também, mas isso. Também acho que ele, às tantas, decidiu que tinha que criar e comandar mais o jogo, que ele não tem características para isso. Eu já disse 500 vezes: não dá. Não é Otávio, não vai ser Otávio, não é para aquilo que ele serve. Mas esteve no lugar dele e não esteve particularmente bem. O resto da equipa. Razoável, o mexicano não sei, não comprometeu, não foi mal, É o também Futchiller. É o não foi Futchiller. excelente. Vai ser o Futchiller. Sim, se for o Futchiller, não está nada mal. Meio Não está nada tolinho a fazer mal. carrinhos, ninguém sabe muito bem para onde e porquê. E depois faz um bom Sim, cruzamento. E pronto. não está nada mal, até porque Sim. entendeu-se medianamente com a Conceição e tudo bem. O meio-campo estável, o Eustáquio fez uma excelente primeira parte, evidentemente, aquela dupla de ataque que conhece, o Taremi faz muito bem o terceiro médio e liga muito bem com o Evan Nilsson, E um tudo modelo de certo. jogo simples, sem Não, grandes sim, vamos lá nuances ver, absurdas. o modelo de jogo Sérgio Conceição, aquele é o 4-4-2 dele,
Sim, com, Feita a ele mas, e sem. sem a assimetria da linha e com a Eu acho colocar que os teve a laterais. assimetria na mesma. Teve a assimetria na mesma do outro lado, não é? Mas fez Porque ainda lembrar, passou muito tempo mais no ou meio. menos, mas fez-me lembrar mais Brahim e Corona, percebes? Menos Galeno. Sim, talvez, Que não quer talvez. dizer que não dê jeito o Galeno em alguns jogos. Vai dar. Ah, mas a primeira Pá, parte, se for a o segunda parte é muito Galeno. má. Pois, se for o Anderson, né? A Né? segunda É pior. parte, a segunda parte é francamente má. Não conseguimos fazer a mesma coisa que na primeira. Portanto, andamos aqui 45 minutos em 45 minutos. No entanto, tirando esse lance, nós estamos a colocar uma diferença abismal entre o que nós rendemos na primeira parte e o que nós rendemos na segunda parte. Depois vamos aos factos, não é? Tirando o disparate do David Sanchez ou do Jorge Carmo, como quiserem, tirando esse disparate que dá uma ocasião, obviamente, soberaníssima para eles fazerem golo, nada, mais nada. Na primeira parte, tiveste mais ou menos o mesmo nível de perigo junto da tua baliza, ok? Se não maior. Portanto, não fez muita diferença. Agora sim, todos nós ansiamos por aquele jogo em que vamos fazer 90 minutos. Pronto, sexta-feira quando E estou eu. esse vai ser sexta-feira contra o Estoril em casa. A equipa, sejam ou não sejam 45 minutos, nestes últimos dois jogos já tivemos 45 minutos. E vou-te dizer Comparado que com não os tem dois sido meses fácil ter anteriores, 45. comparado com os dois Não meses tem sido anteriores, fácil, pô. tirando Champions e Benfica, não tem sido fácil encontrar esses 45 minutos e agora já os vamos encontrando. Portanto, é bom sinal, é como diz o Vassal, estamos no Bom bom caminho, caminho. sim. Estamos no bom caminho. Em relação às opções, se vão manter, se não se vão manter, epá, pois, não sei. Este era claramente um 11 de recurso. O que é que vai acontecer a seguir? Não sei, eu olho para a B e acho que se volta tudo às opções principais e iniciais, embora me pareça que, independentemente de voltar o Galeno, que com o rendimento do PP, provavelmente o Chico merece manter o lugar, não é? No próximo jogo, mesmo que isso signifique sentar o PP. Por outro lado, o que o PP pode, em rendimento mediano, que não muito elevado, dar à equipa, pá, pois, se calhar não dá para prescindir, tem um capital de confiança do treinador e de experiência na equipa, que se calhar lhe garantem o lugar. Não sei. Não sei. E devo dizer que o Carmo não fez um mau jogo. Eu não acho que tenha feito, não acho. Não fez, mas fez aquela parvoíce. E às vezes basta uma grande parvoíce. Não, desculpa, não só a parvoíce, como a sequência da parvoíce. E passou-se. Aquela imbecilidade de ter uma amarela e começar a berrar com o árbitro. E Aí acho que o Sérgio passou-se. esteve muito bem, Muito, sinceramente. muito bem. Sim, Acho que o Sérgio senhor. esteve muito bem porque olhou e E disse: não é Não, árbitro. não, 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 isto vai dar asneira. Isto vai dar asneira. Isso. E Sim, não é fez árbitro. muito bem. E Fez fez muito muito bem. bem. E fez muito bem. No entanto, como eu vos dizia na altura, Carmo é um jogador que tem meia época de Primeira Liga. Sim, Ah, sim, mas sim. tem E tem meia muito época. peso em cima dele, tem muito peso em cima dele, muita pressão em cima dele, que Mas isso. ele próprio O deve peso, colocar alguém tem ainda que lhe mais pressão em dizer que. cima dele, mas Pois, tem de talvez. sacudir. Ah, tem de Tem sacudir, que tem de sair. crescer, Tem que tem de sair. Isso crescer. faz parte do crescimento. E se não conseguir, então a maior parte das pessoas tem razão e ele não tem E ele mesmo. tem, pronto, mas ele Não. tem que Eu provar tenho que pode esperança, provar que eu é. tenho visto Eu mais acho que não sólido. tem muito nível. Eu tenho visto mais sólido e acho que tenho uma. Tem um corpo e uma presença forte se estiver com a cabeça no sítio. Ele perdeu a traquitana e teve uma entrada a Agravites, né? Tipo o amarelo parvo do dia, mas pá, ao mesmo tempo vejo cada vez mais sólido e acho que, insisto, é verdade colocar-me com qualquer outro, pá, a continuidade da aposta ajuda, evidentemente. Jogo, atrás de jogo, atrás de jogo, a crescer, a aprender ali ao E agora lado. não pode acertar muitas vezes com a bola no gajo que está à frente dele e depois cair e É. deixá-lo sozinho à frente da baliza, não é? E se seja por azar ou não, pá, pois, Certo. não pode, Sim, mas não dá. lembremos que o Bruno Eu Alves lembro-me que em o Filipe pleno fez Old um mau. Trafford.
O Filipe fez um autogol estúpido logo chegou ao Porto e não deixou de ser um dos melhores centrais que a O gente Bruno teve Alves passou a bola ao nos Rooney direitinho para o gajo marcar contra o Porto em Old Trafford. Portanto, quer últimos. E dizer, todos superaram isso, não é? e o secretário, se calhar não é um bom exemplo, o secretário passou Não, a bola lá à o secretário costa. fez isso várias vezes. Mas e todos superaram isso de alguma maneira e também precisam do apoio do treinador, que, diga-se de passagem, por esta altura tem tido. Tem jogado. É, sim, E é, sim. sempre que possível, É sendo verdade. expulso ou não sendo expulso antes, sempre que possível é ele que tem jogado, não há marcando, joga carne. E acho que Portanto, por aí, treinador. vai continuar. Acho que sim. Acho Eu espero que que sim. sim, As espero três que sim. duplas centrais do Porto, Pepe Carmo, Varela Eustáquio e Taremi e Evanilson, acho que Varela está. O Varela, quem é o nosso central que se chama Varela, há caralho? sempre um Varela. Queres ver que o Folha já conseguiu meter o Milton Varela? As duplas do centro têm lugar cativo. E o Ok. Diogo Caralho, Costa. esse cérebro vai, viaja Diogo Costa. para o semideiro de escudos. O Varela. Sim. Por agora, Quando forem duplas, sim. essas duplas vão se manter. Sim, até porque o treinador não ficou nada satisfeito com a volta que não entrou mal, mas não ficou nada satisfeito. Há um ou outro lance do Borges que eu percebo que ele não tenha ficado satisfeito, porque não é aquilo, e essa é uma diferença, por exemplo, entre o Chico e o Borges. São os dois muito bons, gosto muito dos dois, mas há uma diferença, que é o Chico não passa a bola por trás da perna para voltar para trás, Ah, e sim. quando Olá, pode ser oh. incisivo, e tentar resolver para a frente. Isso. Certo, Pá. que muitas vezes vai perder a bola e vai cair e não vai conseguir, mas vai tentar. E o Borges? Nem sempre, nem sempre. Nem sempre. É uma diferença, mas é uma diferençazinha. Noutras alturas vai resolver. E feliz do treinador, da equipa, do plantel, que pode decidir qual deles é que vai jogar, não é? Amém. O Gonçalo, pá, faz-me lembrar os bateristas que gostam de mostrar os truques todos na fazer a maior barulhada possível quando a música só pede a coisa mais simples do mundo, assim, um beat para acompanhar. E há lá uma altura em que o Gonçalo tenta passar por dois gajos a fazer todos os truques, todas as cenas que ele tentou inventar na hora, pá, e o resultado foi. Nada, foi sair a bola pela linha de fundo, e é evidente que qualquer treinador se passa com isso e bem, porque não jogar simples é importante. A parte do bonito, epá, se houver latitude para isso, tudo muito bem, mas não é o essencial. E é para isto que E aí tenho que concordar. as pessoas ouvem a Cavani, para comparações ou para analogias entre bateristas e o Gonçalo Borges. Não, não tenhas a mínima dúvida. Não, não se ouvem mais de nenhum lado. É a. Mas também tens que. É a tal coisa. Não é? Também tens que compreender a essência do jogador. Não sei se. Quaresma, não é? Não sei se alguma vez o Gonçalo vai deixar completamente fazer isso, ou nos irritar em alguns momentos com isso. Sim, Eu mas o acho Quaresma que isso sabia pode arranhar desenhar o a resto. coisa, não é? Tem é de fazer o resto. É isso. Tem é de começar a O fazer o resto da Quaresma norte. fazia as tribelas, fazia passes de Fazia letra, as trivelas e fazia, mas fazia fazia gol. os bem, e Não, mas era uma vez, não era as 14. trivelas eram assistências, percebes? Não era só a trivela, só pela trivela. Sim, Certo. sim, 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 sim. Portanto, em algumas ocasiões vamos ter que ver o Gonçalo a fazer isso. Truques. E vamos nos enervar agora, há de compensar por todas as outras em que ele resolve. Olha, já resolveu. E vai Sim. continuar a resolver, espero eu. E um dia veremos o PP a não fazer assistência de calcanhar e a fazer uma assistência normal e eu não apetecer dar-lhe três lapadas naquela boca. Pronto. Espero que um dia isso aconteça, não é verdade? Muito bem, Eu, meninos. Sim, mas o tens, por exemplo, importante a é dizer que o assistência dele verso só é para o bélico Evanilson aqui. em Antuérpia, não é? Por exemplo, A também, assistência dele também. em Antuérpia de primeira, que é aquilo Mais mesmo. Não disso. precisou de meter calcanhar nenhum. Mais disso. Menos calcanhares por meio dos centrais para o Taremi. Sim, era mais giro. 11 então para o Estoril. Assim, tipo, do nada. Vamos assumir que o Galeno está dentro. Até o Ibaias e Varandas. Aí pode ser. Olha, um Bahia para o Sérgio. Um Bahia para o Sérgio pela maneira como colocou a equipa em campo e pela decisão de tirar o Carmo, que acho que foi off-character.
até um bocadinho off character para aquele momento. Eu Foi acho que bom, ele e foi fez, bom para eu ele acho e que foi ele bom fez para o isso. Carmo. Foi bom para Acho que ele todos. fez isso porque ele é, porque o Carmo é central, se não tinha deixado de esticar um bocado a corda. Epá, está bem, Mas se ele mas. tivesse mais opções, Não, juro. mas acabou por proteger o jogador. Protegeu a equipa, protegeu o Sim. jogador. Ele viu que o rapaz não estava bem. Epá, não Com estava. certeza. Era péssimo para o Carmo ter sido expulso, não Exatamente. Era é? bem Isso é pior. que não. Portanto, fez. Muito E bem. Isto é não, pertinho. desculpa, um Bahia para o Eustáquio, pela primeira parte. Acho que foi um jogador que me era, ele seria o gajo que eu tirava da equipa, naturalmente, olhando para um 11 teórico, porque era o gajo que eu gostaria de ver o Varela a jogar com o Nico ao lado, pelo perfil do Nico, pela capacidade de retenção de bola do Nico e pela visão do jogo. Gajo que joga levantado. Mas não vejo o Nico a tirar o lugar ao Eustáquio neste momento, pelo que o Eustáquio dá. Pela compensação de espaço, pela pressão que ele Eu não ajuda a vejo, fazer. eu não vejo, já percebi que o Nico tem muita qualidade e pode ser muito interessante, claro. Mas não o vejo jogar no meio campo a dois. Talvez não. Talvez não. Pronto, acho que ele precisa de um terceiro. Que não tem que ser um Eustáquio, não é? Não, não é isso. Mas precisa de um terceiro, precisa de um, efetivamente, de um médio criativo. O gajo que vai receber preferencialmente a bola dele, Olá, Jaime. que vai sair limpa. Olá, Raio. É isso, Sim, quando mas ele estiver apto, veremos. penso que será. Não, a gente não joga com três no meio-campo, nem no campeonato. Não, calma. Quando o Bahia Taremi para for para a Liga Asiática, talvez para o mas campeonato da Ásia, talvez. talvez. Bahia para o Francisco. Acho que é justo. E Bahia para Taremi e para Evanilson. Tudo pela primeira parte, porque se formos à segunda, Baroni geral, não é? Não diria Baroni, mas um bino fraquinho, Um vá. Um Bino, bino careca. um Gandabino, um Binão, para toda a gente, né? Um bino não. Parece-me bem. Sebasal. Chico Eustáquio. Esse não conheço. Quem é o Chico Eustáquio? O Chico. Chico É Eustáquio. um merge, é uma fusão. Chico Eustáquio. Muito bem. Fusão. Vocês não viram mesmo. Ainda bem que não viram este momento. Uma salvejeta. Fusão. Não fiz para este lado primeiro. Oh, Não for interessa. fuck's sake, siga. Eu achei que é isto, não é? Basicamente. E também concordo, acho que o Sérgio que conseguiu puxar a equipa para algo bom e ter a sobriedade de mudar quando necessário, embora. Pronto, a equipa não. Quem entrou não tenha feito assim uma coisa. Queria só dar uma pequena nota que não tem a ver com Baías nem Baroni, que é, epá, já me começa a irritar os árbitros que acham que na primeira parte não há amarelos, mas na segunda começam a disparar como se não houvesse amanhã. Isso não faz sentido nenhum, meus amigos. Isto não é. Eu estou a começar a ganhar ódio a defesa esquerda chamados Mateus. Foda-se, porque já não bastava o corno do Sporting. Agora o Dotem, que também batia em tudo o que via e levou um amarelo lá, vá, por graças do Espírito Santo. Depois dos gajos do Porto levarem os amarelos que tinham de levar, não é verdade? Mas pronto. Mas isso não é de ser o Ah, Porto, não é de ser o Vizela, é bem ao de ser. Pepe. Pepe voltou bem. Bem ao Pepe. Pronto. Deixa ver se joga na sexta-feira. Deve estar em banhos e massagens ainda. Pepe com os Vamos ver. seus 76 anos. Saberto, diga-me. Então. Já disse? Então fui eu que comecei, caraças. Não, não. Vamos para O que é a o 11 seguir? para o Estoril. Ah, Estoril, 11 para o Estoril. Vamos a isso. Bora, Silva. Vai, força. Tira. Força. Pá, Vamos a isso. Diogo, Vamos, vamos. Opa. acho que o Jorge Sanches vai continuar, o Pepe e o Carmo, o João Maia à esquerda, não esteve mal, o Varela, o Eustáquio, o Taremi, o Pepe, o Chico e o Evanilson. Então é igual. Sim. Tanto tempo para dizer. É o mesmo 11. Galeno ao banco, portanto. Epá, Galeno ao eu banco. acho que o Galeno pode descansar, né? Não, não, não vejo.
Quer dizer, eu acho que o PP podia sair, mas não vai. Por mim está tudo bem. Por mim Acho está que o PP perfeito. Por mim está perfeito. podia sair, mas não vai. Acho que o PP podia sair, mas não vai. É a minha opinião. Acho que o PP é daqueles gajos que tem lugar cativo, até porque se esforça sempre, não é? Eu acho que o Sérgio valoriza isso fora de brincadeira. O É Raimé. porque é um jogador que lhe dá a hipótese de ele ter mais uma opção em campo. Okay. Sim. É um A gajo que ele pode puxar versatilidade para qualquer um dos pode lados, fazer o que lhe pode apetece. puxar para as costas do avançado, pode puxar para o lateral direito, pode puxar para o Embora eu guarda-redes. continue a dizer que não acho isso Claro. boa ideia, não é? Dá sempre mudar de Opa, caco para o caquinho, mas o mas treinador gosta de ter essas sempre. opções. Gosta sempre. Só que acabamos sempre por ter, como tu dizes, vassalo, e é, fica um jack of all trades, master of none, não é? O gajo faz tudo, mas não faz nada bem. Vamos ver. Pelo menos não tão bem quanto podia. Eu só gostava de Nem, eu perceber. acho que não. Especificidade, meus Eu só amigos. gostava de perceber onde é que vou meter o Raimann nesta equipa. Porque eu acho Mas que esta o Galeno equipa. volta. Eu estou a assumir que sim, mas não sei. Não faço ideia. Nem o Se. Raimann, também não sei se o Raimann já está bom ou não. Pois também não. Se o Galeno não voltar, é o mesmo 11, claramente. Exatamente. Se o Galeno estiver apto, completamente apto, apto tipo 100%, eu acho que sai o Chico. É o mais provável, sim. Troca o PP para a direita. E passa o PP para a direita e joga o Galeno no lugar dele e pronto, o resto fica igual. Sobre onde é que entra o Raime? O Raime entra exatamente no lugar onde o PP. É, não Portanto, é? não entra. Portanto, é É. isso. Portanto, não entra, não é? Não. Portanto, não entra. Eu Entrará punho eventualmente em Barcelona, uma coisa nas provável. costas do avançado. Ah, É o meu sim, punho. tiras o Evanilson ou o Taremi? Taremi. Pronto. Por substituição, quer dizer, não seria Mas aí um 11, sacrificas, percebes? mas aí podemos estar a sacrificar uma dupla que se entende bem por Não, um não, mas, eventual ah, lampejo mas, de não, mas espera, criatividade. o Vassal está a dizer que não tira. Não Não tiro o Taremi, ponho o Raimi jogas como como 12, é o que eu acho primeiro também. substituto. Ah, então vai, ok, banco, Primeiro ok, pronto. substituto. Porque eu acho que o Taremi também não tem estado assim. Está melhor com o Evanilson, mas não Epá, tem estado. mas o Taremi em Enfim. campo, especialmente tendo um gajo como o Evanilson ali no fundo, Irrita-me é uma solenemente mais-valia. na altura de ferir no, da, na, para rematar. É pá, porra, pá. Passa a bola. É tudo o que eu tenho para dizer. Eu não sei como é Vamos que o ver, Taremi vamos ver. Não sei foi o se melhor marcador. foi. Ah, Se soubesse finalizar, mas... ah, tu também achas que ele finaliza mal? se soubesse finalizar, então aí tinha marcado, tinha sido bola de ouro, Acho que mas assim. não Ai, meu Deus. tem a força que devia, pá. Acho que mesmo dá-lhe um bocadinho do Nesquik. Olha, olha. Nesquik para Taremi, não é? Muito bem. Vai fazendo a imagem. O homem está Zé. fraquinho, dá Nesquik fraquinho, pá. para Taremi. Remata fraquinho, não pode ser. Dá-lhe um bocadinho de Nesquik. Isso. Meu Deus, Nesquik dá-lhe para o rapaz. um Nesquik. Vá lá embora, meus amores. Olha, bom resto de semana. E sexta-feira para fazer 45 mais 45, ok? Alright. Isso fica. É desta. Vamos a isso. É Mas desta que vamos ter 90 até minutos. porque uma equipa que despede o Álvaro Pacheco Para meter o Seabra. para tratar o Vasco Seabra não merece nada nesta vida, não Calma que ainda vai lá para o Zé Gomes. Espera lá. é? É isso, então era espetacular. É descida ao Ou Miguel inferno. A Cardoso. total descida ao inferno. Ou Miguel. Oh, Alberto, ficas aí com a missão de descobrir onde é que anda o Miguel Cardoso, está bem? Não sei onde é Que eu que quero é. acompanhar. Alguns. Mas eu vou-te já dizer. Está bem. Vá. Um Abraço. abraço. Um abraço, Guilherme. Calma.